Ministro de Defesa Filomeno Paixão, bom jornalista destacado, Sirei Palácio Presidencial, terça semana ali, onde explica quando o processo de recrutamento não é aprovado, ona, o candidato Siramuto Katushnen, para recrutamento, tem ali um rua no recém-ida. Governante não explica da Dauni Sirahende proposta ao CFF de Tele, a tubela decide quando o processo de recrutamento refere, seja o Uluk, o Atos Tolo ou Atos Nen, também seja o orçamento na Beira, também da Dauni se dá o que ia pronunciar uma, o se conselho ministro, a toloque fila fale recrutamento, também Ministério de Defesa se dá o que simo proposta, o CFF de Tele. O processo de recrutamento agora ia, se todo até né, aprovado. 600 candidatos para o recrutamento para 2021, embora ele propõe 1.200, mas é orçamento, não é o seu estado e tinha suficiente para tirar, né, para 600. E a minha agora é em sua formal, será geral Senfa, a forra Tene, se está ralo. Recrutamento de 600 da Lida, 300, e vai rir uma faiva componente. Orçamento total e FFDT ou defesa, muito 44 milhões. Recrutamento começa e a formalidade na vida cumpre. Portanto, se geral, se a tua proposta também, formal, mas a tua, se a tua conselho de ministro, e não vai pronunciar, mas logo é recrutamento. Filomeno Paixão Moussa Teten, com o fardamento, sem processo em alarme, mas bem, vai rir lá e a fardamento moço. Se foi impacto para o processo de recrutamento. O parlamento rola, e a Tina Coto, e a rola, mas antes me atende, e rola quase fim do ano. Ou seja, sai quase fim do ano, né? Orçamento. Então, está lá, do décimo, to quase outubro, e a Nabama foi sai, e está lá o tender, e a Manoel tender, ou seja, para o processo de aquisição e a livro. Depois, quando o parlamento. Lá é um processo, quando vai munições, lá é um processo. E a gente sabe andar com o meu, a minha reunião não, para a área, a muito com o comando, a defesa do comando, a área, aquisições na Via Tahalo Bahia 2021. É claro, e é impacto. Lembra que a minha reunião, lembra que eu tenho, se o geral se avalia, e a situação agora, se o geral se ratou, se é recrutamento, ralo 600 ali, daqui a 300. 300, tema 300, folha. Antes, né, Lerena Timor declara processo de recrutamento para candidato FON FF de Itali, Serrahu e Fulan Abril, Tinangrihung Rua, Rua Noresingida. Ter plano durante Tinangrihung Rua, Rua Noresingida, FF de Itali, Serrahu recrutamento para membro FON FF de Itali, Hamuto Krihungida Resin, no Serrahu Uluk, Ho Atushnen. Lolita Cabral, Tito Livio, GMN.